Fala, Jean, tudo bom? Minha voz tá boa? O volume tá bom? Tentou fazer? E aí, o que você achou da aula? Boa noite, Dudu. Fala, galerinha, tudo beleza? É, a gente viu estrutura de dados. Curtiram a aula? Já conheciam as estruturas que a gente viu na aula? Fala, Thaís, boa noite. Cara, eu achei o exercício desafiante, né? Desafiador. Eu achei legal. Primeira vez que eu uso malloc na vida. Malloc. Tudo bonitinho aí pra gente começar. Ah, o som tá bom. A tela tá boa. É, pra mim também acho. O mais chato foi o dos votos. Concordo com você. Então, antes de começar a aula, o som tá bom aí, pessoal? Tá tudo tranquilo? A tela, o som. A gente pode começar? Beleza. Então, foi difícil, Thaís, mas eu achei divertido, assim.
Achei legal. Mas sim, concordo com você, tava difícil. Mas assim, dava para resolver o exercício com tudo que a gente viu na aula. Tanto é que foi isso que eu fiz. Eu fiz o exercício com tudo que teve na aula, mais o walkthrough do vídeo, como resolver o exercício. Eu acho que a live de hoje vai ser curta, porque é um exercício só. Não tem que parar o raciocínio, mudar de contexto e tal. Acho que vai ser tranquilo. Mas vamos lá, vamos fazer a revisão da aula, como a gente costuma fazer. Aula 5, o que a gente viu? A gente viu sobre ponteiro, né, desde a última aula. A gente viu sobre como alocar a memória usando o malloc, né, você usa o size of do tipo que você quer alocar. E aí você vai guardar um espacinho na memória, vai te dar um ponteiro, onde você pode guardar esse negócio. E aí a gente falou sobre como fazer para poder alterar o tamanho de uma array, né? Tipo, um array, um vetor. Bem no início chamava de lista, mas o nome certo é array, porque lista é o que a gente vai ver agora. O array, ele é um vetor, né, um espaço na memória, que ele é bloquinho por bloquinho de espaço na memória. E quando a gente cria um array, a gente tem que dizer pro programa, pro computador, qual o tamanho desse espaço que a gente quer, quantos bloquinhos de memória a gente quer. E aqui no caso ele está criando um array de, sei lá, de três números inteiros. É o que a gente faz num array normal, só que ele está criando como ponteiro. Olha, faz malloc, popula essa array, blá blá blá. E um outro conceito interessante que a gente já tinha visto na semana passada, mas a gente começa a aplicar hoje, é o conceito do free, né? Que quando a gente aloca uma memória, a gente tem que depois dizer pro programa que a gente não tá mais usando essa memória, para liberar espaço. Sim, botei um. Ô, Jean, botei um verdinho aqui atrás para poder ficar mais tranquilo aqui pra visualização. Ficou legalzinho, achei legalzinho isso. Enfim. E a gente vai ver o conceito de malloc free no exercício de hoje. E aí ele fala sobre o realloc, que é basicamente você pegar um espaço e depois realocar esse espaço copiando e tal. Alguma coisa assim que eu sinceramente não sei a fundo. Os conceitos são novos para mim, mas é legal. E aí a gente começa. Depois que você vê esse conceito de liberar a memória, alocar a memória, realocar a memória, fala aí, Gabe, tudo bom? A gente começa a ver listas linkadas. Aí sim, isso sim é lista, né, para programação. Para a ciência da computação, isso é lista. Eu comecei a chamar de lista desde da primeira aula, o que era um vetor, mas na verdade o nome correto não era lista, né? Era só um vetor, era uma array. A lista é diferente, porque a lista, cada espacinho está num lugar aleatório da memória. E o nome é lista linkada porque você tem que ter dois espaços: espaço para guardar o elemento e um ponteiro para apontar para o próximo elemento. Então, aqui ele dá o exemplo que numa lista que tem esses três números, 1, 2 e 3, aleatórios na memória, o 1 está apontando para a memória do 2 e o 2 está apontando para a memória do 3. E aí, a gente costuma fazer isso com uma estrutura que a gente chama de node, né? Você pode dar o nome que você quiser para a estrutura, mas a gente costuma chamar de node. É o nó da lista, né? Mesma coisa, para criar a lista você vai alocar a memória e vai preencher essa lista. Quando você quer adicionar um novo elemento na lista, você só alocar a memória para esse novo elemento e colocar lá. E a vantagem da lista é isso, né? Quando você tem uma array e você quer botar um novo elemento nessa array, você não tem como. Você tem que realocar a memória, copiar a array e colocar de novo. Essa é a vantagem que a lista te dá. Em contrapartida, a lista não é tão performática quanto é um array, né? O array, ele tem acesso imediato, né? Random access, que chama, que a gente viu nessa aula. Quando você quer acessar o quinto elemento do array, só se chamar array, aquela chave 5. E aí você vai estar acessando direto. Na lista, você tem que pegar o primeiro elemento da lista, verificar o endereço do próximo, verificar o endereço do próximo até chegar no quinto elemento. E aí tá a desvantagem. Mas em contrapartida você pode ter outras coisas. Você pode ter uma lista ordenada. Você pode inserir novos elementos na ordem e tudo mais. E aqui ele dá vários exemplos de como você faz para alocar uma lista, preencher essa lista e fazer o link, né, de um elemento e outro.
E a gente viu outras estruturas de dados, né, nessa aula, que foi estrutura de árvore. Estrutura de árvore ela é bem padrão para quando a gente está fazendo um documento, por exemplo, documento HTML. Você tem o body do HTML, né, que é o body, que é o body, né? Tem o head, tudo mais. E é todos os elementos que você vai botando, né, eles vão ficando aninhados, né, que a gente chama. E aí, se você parar para pensar, é tipo uma estrutura de árvore. E aí, quando você quer percorrer esses elementos do HTML, por exemplo, uma estrutura de árvore é uma estrutura mais otimizada para você fazer isso. E a gente começou a ver também hash table, né? Que seria uma array. Uma array que tem cada entity dessa array tem um nó de uma lista linkada. E dessa forma a gente consegue otimizar a forma que a gente ordena ou guarda esses elementos numa estrutura, né? A gente usa no Python, a gente chama isso de dictionary, e a gente vai começar a ver isso na próxima semana, semana 6, ó, Python. Aí a gente viu outras estruturas também, a gente viu a estrutura de pilha, a estrutura de fila, entre outros, né? Também a gente viu o tries, e baseado em tudo isso, a gente vai começar a fazer o nosso exercício. E o nosso exercício de hoje, vamos ver lá o que é. O IDE já está aberto aqui, já fiz a preparação, deixa eu fechar esses arquivos. É o Speller, que nada mais é que um verificador ortográfico. A melhor dica para fazer esses exercícios é seguir os vídeos que eles ensinam a fazer o exercício, que é o walkthrough do exercício. Fora isso, eu li a especificação do exercício, né? Se já fizeram todos os exercícios, já devem estar acostumados do jeito que eu faço. A gente viu a especificação do exercício, segue o passo a passo para poder baixar o exercício, e aqui tem o entendimento do exercício. Então vamos começar fazendo o passo a passo para baixar o exercício. Está no P75, vamos criar o diretório P75. Aqui está o endereço que a gente precisa baixar. Quem conseguiu fazer exercício? Quem tentou fazer exercício não conseguiu. Quem não tentou? Quem ficou com medo? E aí, o que vocês acharam? Baixou o arquivo, dá uma desipada nele. Então, o que esse exercício vai fazer? A gente vai passar um texto para esse exercício. E aqui ele tem alguns exemplos de textos. Por exemplo, se a gente der uma listagem nos textos, a gente tem alguns textos de exemplo. Por exemplo, tem esse texto aqui do La La Land. Vou abrir aqui, ó. Aqui tá, não sei se o nome é script, acho que é, né, um filme, é um livro, não sei se é uma peça de teatro, mas tá aqui o texto. Qual que é a ideia? Baseado no texto, a gente vai criar um programa que vai ter um dicionário de palavras. Eu vou abrir aqui o dicionário. Tá carregando, é bem grande o dicionário. Aqui, ó, tem todas as palavras existentes, né, acredito eu, em inglês. Então a gente vai pegar o texto, vai comparar com as palavras que tem aqui e verificar quais palavras estão digitadas incorretamente, que é o que o verificador de texto do Word faz, né, basicamente. De uma forma mais otimizada, acredito eu. Fiz, mas ficou memória solta. Isso daí é a parte mais fácil do programa, Thaís. Se você fez tudo e só ficou memória solta, você vai ver o quão fácil é isso quando a gente resolver junto. Fica tranquila. E na aula ele fez isso, né? Depois que ele deu o exemplo da aula, ele deu o exemplo de como faz pra você liberar a memória. Beleza.
Então a gente fez o download, a gente dizia, poxa, na página a gente tá vendo aqui. A gente começa analisando Dictionary Header. E aqui ele faz uma introdução explicando, né, por que que a gente separa esses arquivos, né, em múltiplos arquivos. Separa o programa em múltiplos arquivos para ficar mais organizado. E no header é a definição, por exemplo, aqui ele criou a variável length, aqui ele importou a standard bool, que traz o tipo booleano, como você pode ver aqui, e definiu as funções do protótipo que são as que a gente vai implementar. O check vai ser a palavra do texto, eles vão passar para a gente vai verificar se essa palavra está certa ou não. O hash é o hash de uma função, de uma palavra, a gente vai criar uma função que, dada uma palavra, a gente vai tornar no hash. O exemplo que ele deu na aula disso é, por exemplo, se a gente tiver uma palavra que começa com A, o hash pode ser simplesmente pegar a primeira letra da palavra, que vai ser A. Então, se a gente tiver, por exemplo, apple, que é a maçã, a primeira letra é A. Então, a função hash, dada a palavra maçã, dada a palavra apple, tem que retornar a letra A. E aí a gente pode retornar o numérico do caractere, né? Da letra A. O load, a gente vai carregar o dicionário. Esse arquivo que eu abri aqui do dicionário, que é esse arquivo gigante com várias palavras, é o que a gente vai abrir no programa e carregar na memória. Esse arquivo aqui. O size, ele vai retornar o tamanho do dicionário, de quantas palavras a gente carregou para a memória. E o unload é a parte que a Thaís está falando, que é limpar, né? Você carregou todas as palavras do dicionário para a memória. Antes de você fechar o programa, você remove tudo da memória. Semana que vem a gente vai começar a programar em Python e a gente vai ver que é bem mais tranquilo essas questões. É uma linguagem de alto nível, que a gente chama high level. A gente não precisa ficar controlando, pedir acesso em memória, liberar espaço da memória, esse tipo de coisa. Não precisa se preocupar com nada disso. E basicamente o que eu falei aqui é o que ele está falando aqui, é o que a gente tem que fazer. A gente vai implementar isso no arquivo dictionary.c. Ele está bem vazio. Ele fala que a gente pode alterar esse número aqui do bucket, flexível. A gente pode alterar. Esse bucket aqui é o tamanho do nosso hash table, né? Quando eu começar a fazer a função hash, eu vou explicar mais ou menos como funciona. E esse aqui é o node, a gente não pode alterar. O node é aquilo que a gente falou, é a palavra. E vai ter um ponteiro para a próxima palavra da nossa lista. E aqui ele definiu por regra que o length de 45 significa que o maior tamanho de uma palavra existente, que é essa palavra aqui, ó, pneu, monotram, blá blá blá, científico, são 45 caracteres. Então o máximo de uma palavra seria 45 caracteres mais o indicativo que a palavra terminou, que é o null, né? É o barra invertido zero. Ou seja, 46 é o tamanho máximo que o nosso programa vai aceitar como uma palavra. Isso aqui é a definição do programa. Tamanho do hash, blá blá blá, vai ser o nosso hash table. E aqui vai ser as funções que a gente vai implementar, ó. Check, o hash, o load, o size e o unload. E para entender como o nosso programa está sendo chamado, a gente abre aqui, ó. Esse aqui vai ser o programa que a gente vai chamar. A gente vai até dar um make aqui, ó. Como a gente vai chamar nosso programa? Vai ser ponto barra .spaller e o texto que a gente quer traduzir. Na verdade, a gente está acostumado a ver o ls, né, para ver. Uma outra dica que a gente pode usar é o ll, que é o comando que traz a listagem dos arquivos e alguns dados a mais para cada arquivo. Então eu vou fazer um ll nos textos que a gente tem para testar. E uma coisa interessante que eu achei é que tem esse texto aqui, ó, que é o menor, tem 28 bytes, é o cat. Vou abrir esse texto aqui, ó. Como a gente quer testar o programa inicialmente, é legal que a gente faça um programa que funcione com uma frase só, com um texto pequeno. A gente não precisa começar analisando o programa e debugando com um texto grande. A gente sempre começa pequeno e vai incrementando o programa, fazendo um teste básico até ficar completo e testar tudo. Beleza. O que o nosso Speller faz? Ele vem aqui, ó. Deixa eu ver se eu chamei Speller. Já dei o make, vou chamar Speller. E o texto que eu quero traduzir.
Deixa eu dar um make. Ponto barra expeller. E o programa não tá funcionando porque a gente não implementou ainda como carrega o dicionário e nem nada disso. Então é isso que a gente vai fazer agora. É, uma outra coisa interessante desse programa também é que ele aceita um dicionário opcional como entrada do programa. Então a gente pode usar um dicionário pequeno para testar se o nosso programa está funcionando. Dentro da pasta aqui Dictionaries, tem o Large, que é o que a gente viu agora, e tem o Small de pequeno. Olha, é bem pequeno. Deixa eu abrir ele aqui. Ó, você tem duas palavras, cat e caterpillar. Então, passando esse texto aqui pro nosso programa, a cat is not a caterpillar, a gente tem que reconhecer a palavra cat e caterpillar, que são as duas únicas palavras que a gente tem no nosso dicionário, e tem que dizer que a palavra a is not a, de novo, não é reconhecida. E esse é o nosso objetivo aqui. Bom, com isso... Bom, aqui ele tá falando tudo que eu já falei. O programa vai rodar dessa forma. Ele vai dizer as palavras que foram incorretas. E vai carregar... Uma coisa interessante desse programa aqui que a gente vai fazer também é o tempo total de que o nosso programa levou pra rodar. Então a gente vai ser a nossa primeira oportunidade pra poder brincar de melhorar o nosso design, né? Melhorar como a gente implementa um programa. E a resposta, no nosso caso, como o Gabriel já falou, vai ser hash tables, né? Se a gente fizer uma boa função hash para poder armazenar as palavras, a gente vai ter uma boa velocidade para carregar o dicionário e uma boa velocidade para verificar se a palavra existe ou não. E para quem assistiu a aula, vocês viram lá que ele dá um exemplo bem básico, né? Se você agrupa por letra alfabética, você já consegue diminuir um pouquinho a velocidade quer dizer, aumentar a velocidade de busca, né? Porque você consegue reduzir o tempo que você leva para poder achar uma palavra. E é basicamente isso que a gente vai fazer. Bom, aqui ele fala as especificações, a gente não pode alterar o programa speller.c. A gente tem que alterar o programa dictionary.c, que é o que a gente tem que implementar as nossas funções. Ao alterar isso daqui, ele fala que a gente não pode alterar o corpo das funções, mas a gente pode criar novas variáveis globais. Valeu pelo follow aí, Python. Python, gostei. Vai ter aqui, a gente não pode alterar a definição da função, mas a gente pode alterar, a gente pode criar variáveis globais, a gente pode criar novas funções e tudo que a gente quiser ou precisar fazer, a gente pode ficar à vontade para fazer, só não pode alterar o que existe. Uma coisa que ele dá flexibilidade para a gente alterar, foi o que eu até anotei aqui, é o número de quantos buckets a gente quer ter. E é isso que eu vou fazer hoje. Vamos ver como eu vou fazer isso. Outra coisa que ele fala aqui também é que na nossa implementação do check, a gente tem que considerar palavras que são maiúsculas e minúsculas. Por exemplo, se a gente tiver a palavra no dicionário cat, vamos ver... Se a gente tiver a palavra aqui, ó, cat, e ele fala que todos os dicionários, a gente tem todas as palavras em minúsculo. Só que quando a gente for verificar, se a gente tiver um cat aqui em maiúsculo, a gente tem que aceitar. Valeu aí, PHP. Vocês estão criativos no nome da linguagem, hein? Já fui seguido pelo Python, agora é pelo PHP. A gente tem que aceitar valores minúsculos e maiúsculos. A gente chama isso de case insensitive, ou seja, não é sensível a caixa alta e caixa baixa. Beleza. Ele fala que o nosso programa vai receber um dicionário, que ele vai ser em ordem alfabética, que vai ser tudo minúsculo. Que mais? O nosso check, a nossa função check só vai receber uma palavra, que a gente vai ter que verificar se existe no dicionário ou não, dizer se é verdadeiro ou falso. E ele fala aquilo que eu falei sobre escolher o dicionário. Eu posso chamar o programa dessa forma aqui, chamar o texts/cat, ele vai verificar o dicionário grande com o cat, com o texto que a gente está analisando, mas eu também posso dizer qual dicionário que eu quero carregar. Então eu posso vir aqui e dizer dictionaries. Desculpa, acho que é small. Tá vendo? Eu posso definir qual dicionário que eu quero carregar. Então eu tenho duas opções de carregar o programa. O nosso programa não pode vazar nenhuma memória. Pra gente ter certeza, a gente pode usar o Valgrind pra testar isso.
Eu não usei o Valgrind, eu deixei o próprio Check 50 testar. E ele fala, ele sugere que a gente deve procurar por funções de hash para poder melhorar a performance do nosso programa. E foi exatamente o que eu fiz. E é o que eu vou mostrar para vocês como que eu procurei por isso. Eu não sou especialista em hash, nada disso. Mas o que a gente tem que saber é se virar e saber lógica. Como eu falei, o walkthrough é importante. Eu vou seguir aqui o walkthrough de como fazer o Speller. É uma playlist, né? Que ele diz o que a gente tem que fazer. Basicamente, o que a gente conversou agora. E aqui eu vou passar o primeiro vídeo, né? Que ele fala sobre o load. Opa, desculpa. Aqui tem uma parte do vídeo que ele começa a falar o que a gente tem que fazer no load. A gente tem que abrir o arquivo do dicionário, ler as strings, né? Um por ler cada palavra, cada palavra está separada numa linha. Fazer o hash da palavra, poder botar no nosso hash table. E inserir lá o nosso hash table no lugar que a gente achou do nosso hash. Beleza, valeu aí, Jean. Fica à vontade. Então, a primeira coisa que a gente tem que fazer é trabalhar a nossa função do load, né? Pra gente poder abrir o arquivo do dicionário e ler palavra a palavra. Então, vamos fazer isso. Outra coisa que eu quero dizer é que eu não sei a sintaxe do C. O C é novo pra mim e eu tô basicamente olhando referências de código de como abre o arquivo. Tanto os que a gente viu na aula, como o que a gente tem no nosso próprio programa. Se você ver o Speller, por exemplo, se a gente analisar esse programa aqui, a gente vai ver que ele é um programa que no main ele vai executar a verificação para ver se o programa foi chamado corretamente. Aí ele vai fazer vai criar algumas variáveis para fazer a análise de tempo. Você pode inferir que esse get rUsage, ele faz a verificação antes e depois e chama a nossa função load. Aí depois, aqui, ele mesmo, ele abre o arquivo, que é o arquivo da palavra que a gente está olhando. Olha só, aqui está a nossa call de como abrir um arquivo. Então a gente pode usar o fopen abrindo o arquivo, no modo R, que é o de leitura. A gente não está simplesmente copiando cegamente esse código, a gente está entendendo o que esse código faz e colocando no nosso programa, porque é isso que a gente precisa. A gente já fez isso no passado, então não tem nenhum problema a gente fazer isso. Então vamos lá, a primeira coisa que eu vou fazer é abrir. Só que qual arquivo que eu vou abrir? Eu vou abrir o arquivo do dictionary, né? Então, esse arquivo aqui, ó, dictionary. E depois que a gente tenta abrir um arquivo, a gente tem que verificar se esse arquivo foi encontrado ou não. Né? A gente faz um file igual a no, para verificar se o ponteiro do arquivo está vazio. Se o ponteiro do arquivo está vazio, teve um problema na hora de abrir esse arquivo. E é isso, basicamente, ó, que ele faz aqui. Ó. A gente pode até ter uma... a mesma verificação, ela não pôde abrir o dictionary, só que em vez de text aqui vai ser dictionary, que é o nome do arquivo do dictionary, e a gente vai retornar falso. Se não for null, a gente vai entrar aqui, né, porque a gente não retornou aqui, e a gente vai efetuar processamento de carga do dicionário. Depois que a gente fizer o processamento de carga do dicionário, a gente tem que fechar o arquivo, e ele também faz a mesma coisa. Aqui, depois que ele processa cada palavra, ó. Se você ver aqui, ó, ele verifica se o arquivo deu erro e dá um erro de leitura. Fecha e dá um erro de leitura, senão ele só fecha. A gente pode reutilizar esse mesmo tipo de código aqui. Ó, bem similar. Se tiver erro no arquivo, a gente pode fechar e dizer um erro aqui. Não é text, é dictionary. Não preciso chamar esse descarga aqui. E retorna o falso. Se não, se ele chegou até o final aqui, significa que a carga foi um sucesso, né? Então eu posso retornar true pro load. Se a gente carregou um dicionário com sucesso. Então vamos dar um make aqui, vamos ver o que a gente vai ter de problema. Provavelmente a biblioteca a gente não importou. Tá dizendo que não acha a função fclose, não acha a função fear, não acha a função file. Provavelmente essas funções, elas pertencem a alguma biblioteca que a gente não importou. Que é essa biblioteca aqui, ó, scd.io.h. A gente pode importá-la aqui. Eu acho que não só essa, mas acho que a gente precisa da lib também. Não, é só essa mesmo, beleza. Então, ó, resolveu o problema. A gente pode tentar carregar de novo o dicionário, a gente pode fazer o teste inicial com o dicionário pequeno, que aí a gente consegue testar bem mais rápido que carregar o arquivo inteiro.
e chamar o cat de novo. Ó, beleza, agora ele tá dando que todas as palavras foram digitadas incorretamente, né? Esse aqui é o verificador ortográfico, né, que a gente está implementando. Só que não é verdade, porque se a gente vê o nosso dicionário aqui, era para a gente reconhecer pelo menos a palavra cat e a palavra caterpillar. Então a gente só que a gente não está reconhecendo porque, obviamente, ainda não implementou nada. Mas beleza, a gente já fez a primeira parte aqui do walkthrough, que é basicamente isso. Agora o próximo passo é ler cada palavra, né, do arquivo. Read strings from file. Então a gente pode usar essa função fscanf, e ele fala que a função fscanf vai retornar EOF se chegar no final do arquivo. Então a gente pode fazer um for basicamente perguntando se chegou no final do arquivo. Se chegou no final do arquivo, a gente sai. Então beleza, o que a gente pode fazer aqui? A gente pode fazer um for verdade, a gente pode fazer um while, né? Porque a gente vai precisar ter uma palavra aqui. Então é um while. A gente pode ter uma palavra que vai ser no máximo "45 mais 1", né? A gente já tem o length da palavra, que a gente já definiu que o nosso programa só vai aceitar palavras de 45 caracteres. E a gente pode dar um fscanf no arquivo, lendo uma string e jogando para a palavra na variável word, né? E a gente pode perguntar se está diferente de EOF. A gente pode ter outra cola aqui, ó. A gente vê que esse programa aqui, ele faz umas análises aqui perguntando se chegou no final do arquivo. Então a gente fez basicamente bem parecido, só que usando já essa função que eles indicaram, que é o fscanf. Então beleza. Eu posso até dar um print aqui, né, para ter certeza que tá tudo bonitinho. Eu gosto de desenvolver dessa forma. Printf leu palavra S. Deixa eu ver, load word, carregou palavra, percentagem S e dá uma nova linha. Vamos ver o que vai acontecer aqui. HTML5. Valeu pelo follow. Word loaded. Beleza. Funcionou aqui. Vamos chamar. Ó, tá vendo que a gente carregou duas palavras, cat e caterpillar. Ou seja, a gente já tá começando a ler o nosso dicionário. Se você ver o nosso dicionário, ó, que é esse arquivo aqui, small, beleza. Tá sendo lido. Agora que é o nosso próximo passo. A gente pode continuar seguindo o nosso. Nosso walkthrough. O que é o nosso próximo passo? Nosso próximo passo é carregar na memória cada palavra que a gente está lendo aqui, né? Para a gente carregar na memória, a gente pode usar o malloc, né, que é o memory allocation, e a gente tem que verificar se o memory allocation vai retornar null. Se ele retornar null, significa que a gente não conseguiu alocar a memória, ou seja, já teve muito espaço na memória, o programa não consegue alocar mais nenhuma memória. Então, beleza. Para a gente verificar isso. Valeu pelo follow aí, carteira do universo. Pra gente verificar isso aqui, uma outra dica que eu dou também é a gente sempre estar com a nossa referência na aula, né? Se você vê os códigos da aula, a gente consegue ver mais ou menos o que o professor fez. Valeu pelo follow aí, Imperador Cru. Eu quero ver basicamente a sintaxe de como criar um nó. É isso que eu tô procurando aqui. E como ele usa o malloc para criar uma lista. Olha aqui, ele cria um node com malloc do tamanho do node e ele pergunta se é null. É basicamente o que a gente está procurando aqui no exercício. Então vamos botar isso aqui em prática. Então a gente tem um node que a gente vai criar. A gente vai pedir um espaço na memória e o tamanho desse espaço na memória que a gente vai precisar é o tamanho do node. E a gente vai perguntar, como eu falei, se o n é igual a null. Se for igual a null, a gente pode retornar falso aqui, dizendo que deu problema. E dá um erro aqui. Code could not allocate memory. Seja, se a gente tentar pegar a memória para botar uma palavra no dicionário gigante, a gente não conseguir mais carregar, a gente pode imprimir isso daí.
e vai retornar falso dizendo que o nosso dicionário não foi carregado com sucesso. Beleza, é isso que a gente quer. Então ele fala aqui que a gente tem que criar o Node. A gente tem que copiar a palavra para o Node usando strcopy, né? Eu não sei se ele usa strcopy aqui ou não, mas como eu quero trabalhar nossa pesquisa e como a gente consulta para ver o código, eu vou ver aqui no nosso manual. Onde é que tá? Acho que tinha um link aqui do manual. Não tá nessa aula aqui, mas deixa eu abrir aqui o nosso manualzinho. Só eu quero ver a sintaxe do strcopy, porque eu não sei como é que funciona. Copio uma string, a gente passa o caractere para onde a gente quer copiar, e a gente passa o caractere que a gente está copiando. Então o que a gente está fazendo é isso aqui, a gente está jogando da memória que a gente carregou para o Node. Então é n. Se vocês lembrarem a sintaxe de como faz para acessar um atributo de um ponteiro que está apontando para uma estrutura, a gente usa o tracinho seta, né? Como se fosse uma seta, que é um ponteiro. Então é n-word, deixa eu ter certeza aqui, é o word que a gente tem. Vai ser igual... na verdade não vai ser igual, né? Isso aqui não existe, eu tenho que copiar a string. Então eu tô copiando pro n-word o próprio word. Beleza? Copiei. Era isso que eu queria fazer. Agora a próxima etapa vai ser inserir na lista, né? Acredito eu. Vamos ver o que ele vai recomendar pra gente. Já montou o nosso node. O nosso próximo passo... Agora... Aí começa o hash. O hash vai pegar a função e vai botar no nosso hash table. Por enquanto, eu não quero me preocupar muito com a nossa função de hash, porque a gente não sabe ainda qual vai ser a nossa função de hash. E, na verdade, eu quero deixar pro final. Fala, viewer 2020. Cara, o foco do grupo é aprender a programar. Pra mim, é certificado Universidade da Harvard, pra mim, isso é o de menos. Só que... como as pessoas dão muito valor a isso, a ter certificado e tudo mais, eu tô... E como também a gente tá fazendo todos os exercícios da Harvard, não tem por que a gente não enviar os exercícios e pegar o certificado, né? Mas o nosso foco é aprender a programar. Então, o bom do curso CS50 da Harvard é que ele dá a base pra gente de tudo que tá acontecendo por trás do computador. Então, depois a gente passar por todo esse modelo básico aqui de... array, algoritmo de ordenação, algoritmo de recursividade, fazer vários loops, fazer vários ifs, a gente tá mais do que preparado para poder introduzir qualquer linguagem, seja web, que a gente vai começar semana que vem com Python, qualquer outra coisa. Mas o nosso foco é aprender a programar, a gente já tá terminando, hoje é a última aula, né, de base, assim, né, que a gente tá vendo C, a próxima já começa o Python. E a gente já vai dar início ao nosso projeto web. Mas o nosso foco é aprender a programar. Todo mundo junto aprendendo a programar. Esse é o nosso foco. Nara, não tem problema nenhum. Pode perguntar qualquer coisa aí. Beleza, a gente tem que agora... a gente tem que imaginar aí a nossa... a nossa lista, né? A gente tem que imaginar uma tabela que a gente vai organizar... todas as palavras que a gente tem do dicionário. E o que a gente precisa usar é uma hash table, né? A hash table, pelo que a gente viu na aula, é basicamente isso daqui, ó. Deixa eu abrir aqui a aula. Quero mostrar o gráfico. É isso aqui, ó. Se a gente tivesse uma lista com todos esses nomes, aqui são os nomes de personagens de Harry Potter, numa lista só, encadeada, a gente teria que percorrer todos os nomes para saber, né, em qual onde a gente quer chegar. Porém, se a gente tem uma função hash, a gente pode pegar essa função hash e já minimizar o tempo de procura. Mesmo que a gente caísse nessa letra L, que tivesse três nomes com a letra L, mesmo assim já seria eficaz. Por quê? Porque a gente consegue verificar só três nomes, ao invés de verificar do A ao L, né? E a gente não pode fazer busca de busca binária, porque a gente está trabalhando com uma lista dinâmica, que ela cresce em tamanho. Então, para uma lista dinâmica, a gente tem que ter uma lista encadeada. E é por isso que a gente perde a capacidade de fazer o binary search.
que é a busca binária. Enfim, beleza. Vamos lá. Agora, deixa eu voltar aqui pro walkthrough. A gente tem que fazer a nossa função hash para saber em qual posição a gente vai inserir a nossa tabela de nós, né? Por enquanto eu não vou me preocupar muito com isso. Eu vou inserir no nó que a gente tem, que o tamanho é 1, então só tem uma lista só. Então a gente vai inserir no zero. Na verdade, a nossa função hash, ela já está retornando zero. Então eu posso chamar essa função hash para poder inserir nessa posição da tabela. Então eu posso dizer aqui que a gente vai inserir na qual é o nome da tabela? Table. Posso pegar aqui a posição do hash da palavra, certo? E dizer que é igual ao node. Só que eu não posso simplesmente fazer a. Bom, aqui eu já estou passando a função hash, o host é o que ele quer que eu use, ele quer que eu use a função hash, que eu já usei. E eu tenho que colocar os pointers na ordem correta. O que ele quer dizer com isso? Ele dá o exemplo, aqui se eu der play no vídeo, que se eu quiser inserir o blue nessa lista aqui, eu preciso primeiro apontar. Se eu apontar primeiro o red para o blue, eu vou estar perdendo a posição bat. Então a primeira coisa que eu tenho que fazer é pegar o blue, apontar para o bat e depois apontar o red. Foi exatamente o que eu falei, ó. Primeiro ele pega o blue, aponta para o bat e depois pega o red e aponta para o blue. Olha lá o que ele faz. E agora o blue é o primeiro item da lista. Então é isso que a gente vai fazer. O node next vai ser igual ao nosso hash word, que vai ser zero. Então, na verdade, a gente não precisa fazer a função hash duas vezes, a gente pode fazer uma vez. A gente pode pegar aqui o. Qual o tipo da função hash? É. Unsigned int. Chamar de posição da nossa tabela. Pos de position. Vai ser a função hash da palavra. Não gostei de position não. Word hash. Fica melhor. Qual o hash dessa palavra? É chamar a função hash na palavra. Beleza. Word hash. No caso, agora vai estar retornando só zero, porque a gente vai otimizar isso ainda até o final. E a gente vai dizer aqui, ó, que a tabela, que o nosso nó vai apontar para o início da nossa tabela. E depois a gente vai sobrescrever a nossa tabela com word hash é igual ao nosso nó. Somente isso que a gente fez. E com isso a gente consegue sempre inserir um item no início da lista. Eu cometi um erro quando estava implementando isso aqui pela primeira vez, que eu estava percorrendo a lista inteira e inserindo no final. Só que isso é muito ruim. E é por isso que eu finalmente entendi porque que quando a gente trabalha com lista dinâmica, a gente costuma trabalhar com a gente chama de head, né? O cabeçalho da lista, que é o elemento na posição zero. Porque fica muito mais fácil você adicionar ali no início da lista, muito mais rápido, e sobrescrever ali, trabalhar ali dinamicamente, do que você percorrer a lista inteira e adicionar uma coisa no final. Enfim. Basicamente isso que eu fiz. E esse foi o primeiro passo, né? Pra gente verificar que isso deu certo, primeiro a gente compila, né? Ver qual erro que a gente tem. Na verdade não é node, né? Eu tô chamando de n, então é n next, n. O strcopy precisa dessa biblioteca aqui. Na verdade é string. E o malloc precisa do standardlib. Então vamos incluir as duas. Bom, o make foi. Por enquanto aí, tranquilo, galera, de entender o que que tá acontecendo? Eu vou botar um debug aqui bem tranquilo pra gente ver o que que tá acontecendo. Mas eu queria ter o feedback de vocês, se tá dando pra acompanhar tranquilo o que a gente tá fazendo aqui. Debug 50, pra quem ainda não fez, faça. Pra você pegar a prática. A gente chegou aqui na fscanf, deixa eu remover todas as minhas expressões aqui. O que que eu quero olhar? Eu quero olhar a nossa tabela. Pra ver o que que tá acontecendo. Tá vazia.
E beleza. O que a gente vai fazer? A gente vai ver aqui, ó, a palavra que foi carregada, o Word, que é a palavra cat, tá vendo? Tem 46 posições. A gente carregou a palavra cat, blá blá blá. A gente vai pegar o Node e vai alocar, ó, a gente alocou um espaço na memória nesse endereço aqui, que tem o next word. A gente vai copiar a palavra word pro anyword. Olha lá, cat, copiamos com sucesso. E agora a gente vai pegar o hash dessa palavra word. E o hash dessa palavra word deve ser zero, porque a nossa função hash está retornando zero, ó, word hash zero. Próximo passo que a gente vai fazer é dizer que o next vai ser o início da lista. Beleza, tá vazio, né? Porque tá, a lista tá vazia. E logo mais a gente vai dizer que o início da nossa tabela vai ser esse nó aí. Se a gente ver agora nossa tabela, olha lá, o início dela tá aqui. Fazer de novo. Beleza, vamos pegar. Vamos dizer que o nNext vai ser o início da nossa tabela. Olha lá, o nNext está no início da tabela. E a gente vai dizer que a tabela agora vai estar no endereço do n. Olha lá. Nossa tabela está aqui. E acabou, carregamos as palavras. Agora a gente fecha o arquivo e tal, blá blá blá. Não vai dar erro, vai fechar. Retorna true. Beleza, o que a gente fez aqui? A gente já fez a carga do dicionário e ele já está na memória. A gente usou o malloc para criar espaço na memória e botar o dicionário de dados na memória. Só que a gente ainda não limpou a memória. A gente vai deixar isso para o final. O próximo vídeo é o hash, mas eu quero deixar o hash para o final, que é a parte mais complexa, e eu quero que vocês entendam por que a gente está fazendo hash e otimizando o hash. Se eu fizer sem hash, vocês vão ver o quão nosso programa está sendo ineficaz. Né? Então vamos fazer o size. O size, ele é bem simples, eu não vou nem dar play no vídeo. É o seguinte, ele quer saber no size quantas palavras a gente carregou no dicionário. Para resolver isso, a gente pode simplesmente ter uma variável global aqui dizendo, sei lá, int words dictionary size, tamanho do dicionário. Zero, a gente não carregou nenhuma palavra. E para cada palavra que a gente carregar, a gente pode incrementar esse número. Ou seja, cada vez que a gente chegou aqui, a gente está adicionando uma palavra no dicionário. Então a gente pode vir aqui, ó, e incrementar. A gente já conhece, né, que usando mais, a gente está botando mais um. Era zero mais um, um. Com duas palavras no dicionário tem que ser dois. Então aqui, quando a gente retornar o size, a gente retorna o dictionary size. O tipo é unsigned int. Então eu vou copiar esse mesmo tipo aqui. Faz sentido, unsigned int quer dizer que o número nunca vai ser negativo. Não, e realmente, de fato, a gente nunca vai ter. Não vai ter a possibilidade de ter um número negativo para o dictionary size. Então deixa eu chamar aqui o nosso programa, ver que ele vai retornar no size. Ah, ele não carregou ainda porque a gente não fez o check das palavras. Mas beleza. E o próximo passo é fazer um check. O check, a gente já sabe o que a gente vai ter que fazer. Baseado nos programas anteriores que a gente fez de votação e tudo mais, quando alguém digitava o nome de um candidato, por exemplo, a gente tinha uma lista de candidatos, bastava a gente encontrar esse candidato ali, senão aquele candidato não existia. Aqui vai ser a mesma coisa. A gente vai ter uma palavra, a gente tem que verificar se essa palavra existe no dicionário. Se existe no dicionário, eu retorno verdadeiro. Se não existe no dicionário, eu retorno falso, né? Só que a pegadinha aqui é que a palavra, como eu falei, ela pode ser pode ter pode estar em caixa alta e caixa baixa, né? Letra maiúscula e minúscula. Para isso, eles dão essa dica aqui, ó. Para comparar duas strings sem verificar a caixa alta, caixa baixa, ou seja, ignorando isso, utiliza essa função, que é staircase compare. A gente usou no passado string compare, que é bem similar. Essa aqui é a mesma chamada, passa string 1 e string 2 vai retornar igual a zero se elas forem iguais. O que a gente tem que fazer? A gente tem que fazer um for na lista e verificar nesse for, para cada nó que a gente tiver, se a palavra desse nó, na verdade usando a função strcase compare,
com a palavra que a gente tem é igual a zero. Se for verdade, a gente retorna true. Como vocês perceberam, e é isso que ele vai falar no vídeo, trabalhando com uma lista, a gente não tem muito jeito. A gente vai ter que pegar cada... a gente vai ter que percorrer a lista, né? Só que a lista que a gente tem que percorrer vai estar no hash table. Então, primeiro a gente tem que encontrar o hash dessa palavra e então a gente verificar. Inicialmente, como você tem uma lista vazia, uma hash table que só tem um hash, que é o zero, eu não preciso me preocupar muito, mas a gente pode seguir a mesma metodologia. A gente pode dizer que a nossa... que o início do nosso nó tá aqui no nosso word hash, que é esse aqui, ó. Pode dizer que a nossa lista vai estar aqui, ó. Hash word. Node list. Na verdade é assim. E aqui a pegadinha é que enquanto que a gente fazia um contador i igual a zero e menor que o tamanho da lista, que a gente sabia o tamanho da lista, e mais mais, poderia aqui usar o dictionary size ou alguma coisa do gênero, como a gente está procurando uma lista dentro do nosso hash table, a gente não pode fazer isso, porque primeiro que é uma lista linkada. Uma lista linkada, a gente viu na aula que existe forma de procurar. E a forma que ele procura é essa aqui, ó. Ele imprime cada item de uma lista. Ele pega o nó da lista, pergunta se esse nó é diferente de vazio. Se for diferente de vazio, ele chama o próximo. E é basicamente isso que a gente quer fazer. Mesma coisa. O que eu fiz aqui? Tá aparecendo um... Beleza. A gente tem a lista aqui. A gente pode dizer que o nó temporário é igual à nossa lista. Quando temporário foi diferente de null, ou seja, se o elemento existir na lista, a gente passa para o próximo, né? A gente não incrementa, que vai ser o temporário next. Tá chamando de temp aqui, mas poderia ser n, como a gente chamou lá. Vou chamar de n, que é o nó da nossa tabela. E a gente tá perguntando, ó, pra cada elemento que a gente entra aqui, a gente vai verificar se existe. E é basicamente esse check que a gente tem que fazer. Vamos ver se a gente vai... sem algum erro de sintaxe aqui, ou se tá tudo certinho. Bom, hash word, deixa eu ver aqui o hash... ele recebe o const char word. O problema é que ele tá depois. Não, só que esse não seria o problema, porque eu tenho ele na... Tá, o problema é que eu tô viajando aqui, eu tenho que pegar isso aqui, ó. É igual... Aqui eu peguei o índice do hash, né? Aqui eu tô pegando a função do hash. Agora eu tenho que pegar qual a posição da nossa tabela vai estar na nossa lista. Vai ser isso aqui. Certo? E agora o strcase compare, eu preciso... Deixa eu ver, deve ser alguma biblioteca que eu não importei, será? Ah, tá no string s. Isso aqui eu não tenho. Beleza, agora foi. Era o string s. Vamos chamar de novo. Beleza, olha só. Interessante, tá começando a tomar forma. Ele achou a palavra cat e caterpillar. Por quê? Porque as únicas palavras que ele deu incorreta no nosso corretor foi tudo que não teve no nosso dicionário. O nosso dicionário é esse small aqui, cat, caterpillar, e o cat teve esses dois aqui. Então faz sentido. Ou seja, ele deu true nas palavras que existem e deu false nas que não existem. Posso fazer um teste aqui e botar cat tudo em maiúsculo. Vamos ver se ele vai reconhecer.
Beleza, reconheceu. Vou só mudar aqui para ver se vai dar um erro. Olha lá, deu um erro, então tá certinho. O cat ele reconhece e o cat minúsculo ele também reconhece. E esse é o nosso check. Basta a gente chegar, chamar a função hash para pegar o elemento da lista que a gente quer trabalhar e depois iterar, né, nos nós dessa lista linkada. E é basicamente isso. Alguma dúvida aí na implementação do check? Alguém se perdeu em algum momento? Quer perguntar alguma coisa específica? Eu posso revisar aí. E com o check feito, a próxima etapa aqui, deixa eu ver aqui o nosso check. Beleza, só para verificar que fiz tudo correto. Blamblam, retorna true se tá na palavra, tem que verificar. E é o que eu faço aqui, ó. Primeiro faz o hash da palavra, pega a lista linkada. E depois faz um traverse que chama, né? Que é passar por elemento, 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 todos os elementos dessa lista linkada, procurando por essa palavra. Foi exatamente isso que eu fiz. E aqui ele dá os detalhes de como você faz, né? Ele explica esse loop que eu fiz aqui, o que a gente chama de cursor, né? Você poderia ter usado para te chamar esse n aqui de cursor, não tem problema nenhum. E aí, Thaís, esse aqui, ó, agora é o unload. A única parte é a parte do programa que a gente não fez ainda. Tirando o hash, né? O hash a gente vai deixar pro final que eu quero fazer análise de performance. Mas o unload, ele é simples. O que ele faz? Desculpa. O unload, ele vai. Tudo que a gente carregou no malloc, a gente viu na aula, tá na memória em algum lugar do computador. Só que a gente carregou na memória dinamicamente, o computador não sabe como remover, né? Então a gente tem que fazer isso na mão. Então, tudo isso aqui que a gente fez aqui, ó, para passar a palavra nó por nó da nossa lista, a gente pode limpar também. A gente pode passar por cada item da nossa lista e limpar um a um, né? E ele deu esse exemplo na aula com esse código aqui, ó. Enquanto a lista está diferente de null, ele vai passando. Então, primeiro a gente tem que fazer um for passando em todos os elementos da nossa tabela hash, né? No nosso caso, a nossa tabela só tem um elemento, que o n está igual a 1 e menor que n. Só que se a gente tiver um bucket maior, vários buckets, né, que ele chama, se tiver várias letras, a gente pode usar. I menor que n. A gente vai usar esse mesmo código aqui para limpar a lista. Vai ser while, lista diferente de null. Só que o que vai ser a lista? A lista, no nosso caso aqui, vai ser o nosso elemento lá na nossa hash table. Então vai ser table i. Se o table i tiver diferente de null, a gente limpa. Então a gente dá um. Pode chamar de temporário aqui, porque agora a gente está usando com table i next. A gente pega o next. Dá um free. Só que a gente já guardou o temporário, então a gente não perde isso. Então a gente está limpando o elemento, só que a gente já guardou o próximo elemento na memória e a gente vai dizer que o table i vai ser o next, vai ser o temp. Com isso a gente consegue passar elemento a elemento limpando um a um. E aqui retorna true no final. Dá um make aqui, como é que tá? Beleza, 4, 2, 6, 0, 0, 0. Bom, deixa eu primeiro remover esse word loaded, a gente não precisa disso aqui. Beleza, aqui ó, misspelled word A is not a. Porque a gente não tem essas palavras no nosso dicionário. Só que esse dicionário aqui ele é muito pequeno, né? Vamos usar um dicionário maior, né? Vamos vir aqui e usar o large. Quando a gente está usando o large, na verdade a gente nem precisa especificar ele aqui, ó. A gente pode chamar ele direto. Tá na definição do programa se você usar o spreader. Olha lá, quantas palavras tem no dicionário? 143 mil palavras.
quanto tempo a gente levou para fazer o load, 0.02 segundos. Quanto tempo a gente gastou no total, 0.03. E aqui, olha que interessante, né? Quando a gente carrega um dicionário completo, a gente não tem nenhuma palavra que está incorreta, né? Todas as palavras estão corretas, que faz sentido. Todas as palavras que estão no catch, no texto... são duas palavras válidas, ó. A cat is not a caterpillar. Quando a gente usa um dicionário completo, faz sentido a gente carregar tudo isso aqui. Fala, gigante, tudo bom? Cara, esse foi o mais... de muito bom de fazer. Você quer dizer que foi o mais difícil, mas muito bom de fazer isso? Eu achei legal porque eu nunca implementei uma tabela hash, que é o que eu vou fazer agora com vocês. Na verdade... Na verdade, eu sou nenhum especialista em matemática para saber hash function, esse tipo de coisa. Eu quero mostrar para vocês alguns testes que eu fiz. Beleza, esse aqui do gato é bem pequeno. Vamos dar um LL lá nos textos para ver o nosso próximo texto que é maior. Tem uns muito grandes. Ó, esse Wordsworth é 875. Do gato é 28. Esse aqui é pelo menos umas 40 vezes maior, né? 10 vezes maior é 200... umas 40 vezes maior que o do gato. Vamos ver quanto tempo vai levar. Usando esse aqui. Wordsworth. Olha, eu vou 0.06 no check. Já começou a aumentar um pouquinho o check. E 0.08 no total. Mas ainda assim tá muito rápido. Deixa eu pegar um maiorzinho. Acho que o La La Land, eles usam de exemplo... como texto bom. Deixa eu ver esse texto aqui. Ah, esse aí é bem maior, ó. E eu acho que, na verdade, esse tempo que tá levando é mais pra printar no... Sete segundos? É. Demorou 7 segundos pra checar lá. Foi o grosso desse se foi checar. Agora deixa eu fazer um negócio aqui. Quando ele ensina no programa quando você roda aqui... Vou jogar aqui pro meu arquivo, né? Análise. Sei lá. Ele pega todo o resultado e joga pra esse arquivo análise. Thaís... Eu acho que fiz por sorte, seguindo passo a passo, mas só agora estou realmente entendendo, vou refazer. Ah, que bom aí que eu consegui ajudar, né, você a entender o exercício um pouquinho. Bom saber. Qualquer coisa manda pra gente, que você ficou com dúvida. Ah, gigante, esse foi muito massa, gostei demais, só não consegui passar no memory test. Qual foi o problema que você teve no memory test? Você tentou fazer... remover todos os elementos da lista, igual eu fiz aqui, ó. A sacadinha é que você tem que passar por todos os elementos do seu hash table. Mesmo que ele só tenha um. Por isso que eu faço isso aqui, ó. I menor que N. Você passa por cada elemento do seu hash table. Cada elemento não. Pra cada lista, né, do teu hash table. E aí em cada lista você faz uma iteração, né, em todos os elementos pra limpar cada um. Um a um. Beleza. Esse aqui tá demorando pra caceta, ó. Tá 7 segundos pra rodar. Agora dá pra gente ter mais ou menos uma base utilizando um hash. Vamos utilizar um hash bem bobinho, que ele dá de exemplo na nossa aula, que é usar um hash alfabético. A gente pode pegar aqui a palavra e jogar a primeira letra da palavra como se fosse o hash. Então a gente pode retornar aqui, ó, word zero. A gente pode retornar ele. Só que lembrando que a gente pode receber uma palavra... com maior e menor, né? Letra maiúscula e minúscula. Então aqui a gente usa o toLower. Vamos ver o que vai acontecer. E aqui, sabendo disso, eu acho que o nosso dicionário aí tem 26 letras, deixa eu ver. O nosso N, a gente tem que aumentar para 26. Seria o tamanho dos quantos buckets a gente tem no nosso hash table. Ou seja, cada letra do alfabeto, né? A gente tem 26 letras, então o tamanho 26. Então a gente joga aqui o n igual a 26.
E a gente retorna sempre a primeira letra, minúscula. E o To Lower, eu tinha pesquisado aqui, tá em qual biblioteca? C-Type. Ah, uma outra coisa antes de rodar esse programa aqui, eu quero mostrar também como, eles dão um exemplo aqui, como faz para você comparar com os exercícios que os staffs, né, que os professores do CS50 fez. Eles fizeram um programa e te dá como base, ó, esse aqui, ó, até testando com o La La Land. Opa, desculpa. Deixa eu botar aqui análise staff. Já carregou, ó. E o que, que esse símbolozinho de maior faz no terminal quando chama o comando? Ele quer dizer que tudo que sair desse comando aqui, a gente joga nesse arquivo aqui. Então, se eu der um LL, eu tenho o análise, que é o meu, e tenho a análise do staff. E ele ensina um comando, que é o comando diff, que você pode comparar dois arquivos. A gente pode usar diff-y, análise do meu e análise do staff. O meu vai estar na esquerda, o staff vai estar na direita. Olha a diferença. Bom, o número de palavras incorretas está certo, ou seja, o nosso programa está legal. O número de palavras no dicionário está correto. O número de textos... desculpa, o número de palavras no texto também está correto. Agora, o que está diferente, ele bota esse simbolozinho na frente, ó, timing load. O meu levou 0.02 para carregar, ou seja, está mais rápido, né, para carregar. Mas, em compensação, não tenho nenhuma função hash. Então, quando eu tô carregando, eu tô só botando ali numa lista. Na cabeça da lista ali, eu não tô fazendo nenhum tratamento. Por isso que a minha carga tá rápida. Agora, em check, em comparação, quanto tempo levou para verificar cada palavra, o meu tá horrível. Tá 7 segundos, enquanto que o da Steph tá levando 0.01 segundo. O tamanho do meu tá bom, igual o deles. O unload do meu tá mais rápido que o deles. Lembrando que o meu unload é bem simples, porque eu só tenho um bucket. Isso também pode contar um pouquinho, deles podem ter mais buckets. E o tempo no total do meu tá horrível. O meu tempo tá 7 segundos e o deles tá 0.06 segundos, ou seja, o deles tá muito mais rápido. Ou seja, olha a importância da função hash entender um hash table, o que acontece por trás de um hash table. Claro que quando você tá trabalhando com Python e tal, você já espera, né, que quando você cria lá uma tabelinha, um dicionário, você já imagina que o Python vai utilizar uma função otimizada, né, para armazenar isso, mas olha que legal que a gente está vendo aqui. Não é qualquer um que vê isso, não é qualquer um que ensina isso, que eu achei muito legal nessa aula. Então vamos lá, vamos ver. Agora eu vou dar um make, né, para ver se eu, usando o hash alfabético, né, eu vou usar 26 buckets, né, um para cada letra do alfabeto. Vou rodar meu programa aqui, vamos ver o que acontece. Bom, deixa eu dar um diff aqui. Meu programa já melhorou muito, muito, muito. Viram a diferença? Só usando 26 buckets. Olha aí a diferença que deu. Entenderam o que eu fiz aqui? Agora eu tenho 26. Eu tenho um alfabeto aqui, né? Igual ele fez na aula lá, o videozinho que ele fez o bucket, foi botando os nomes, que é basicamente a mesma coisa que esse gráfico aqui. Foi isso aqui que eu fiz. Deixa eu mostrar aqui. Aqui. Deixa eu dar um exemplo aqui, ó. Quando eu pego minha palavra e vou inserir no meu dicionário, aqui, ó. Esse número aqui é o número que vai mudar. Vou dar um debug aqui. Vamos ver qual é o nosso word hash para a palavra... Qual é a nossa palavra aqui? A palavra A, né? Tem que ser um A. Meu word hash... É 97, que a letra é A em minúsculo. Beleza. Aí ele vai passando aqui, ó. Vamos ver, deixa eu ver a palavra aqui. Eu vou botar o word. Tem como mostrar a palavra inteira aqui?
Acho que não. Ah, sim, se eu botar o word aqui, ele aparece, ó. As palavras Aiken. Você vai ver que todas as palavras que eu tô inserindo. Tá no. R$ 97. Aliás, deixa eu ver um negócio aqui. O N26. A palavra tá 97. Word hash 97, tá certo. Na verdade, eu me pergunto agora como que essa tabela aceitou 97, né? Porque minha tabela só tem 26 espaços, não era pra ter aceitado. Eu esqueci um negócio no meu hash. O meu hash, ele tem que aceitar qualquer palavra. Pois é, o meu hash tem que retornar qualquer palavra que tenha posição de 0 a 26, a 25, né? Para que isso aconteça, e eu esqueci de botar aqui, é o percentual N. Como a gente já fez nos anteriores, o percentual é o resto, né? Então eu vou pegar esse código aqui, 97, dividir por 26 e pegar o resto. É isso que eu quero fazer. Só que eu tinha esquecido isso aqui, eu não faço a menor ideia de como isso funcionou. Fora do índice. Tá funcionando completamente fora do índice, ele não deu erro nenhum. Ou seja, ele deve estar usando memória suja, né? E deve ter passado, alguma coisa nesse sentido. Deixa, agora que eu corrigi ali e botei o percentual, deixa eu dar um make. Dar um debug. Agora o meu hash. Ó, veio 19, beleza. Que era isso que eu queria. E aí cada palavra vai ter um word hash diferente. Se eu ver aqui no table, ó lá, repete 19 vezes e aqui depois ele bota aqui, ó, a cabeça do nosso índice. Beleza, deixa eu tirar isso aqui, dá play. Vou rodar sem o debug para ver a velocidade. Beleza. Mesmo assim, tá bem rápido. Deve ter usado memória suja ou alguma coisa desse gênero. E funcionou por coincidência. Como os hashes tornam o mesmo número, ele acabou acessando a mesma memória suja e ele deve ter dado certo. Ou alguma razão que eu não sei explicar. Mas agora a gente fez o nosso cálculo aqui pegando o resto pelo tamanho do bucket. E isso aqui protege a gente pegar o índice correto. Foi até o que o gigante falou aí, percentual 97, isso aí. Na verdade seria percentual N, não percentual 97, seria percentual N, que é o tamanho do bucket. Nosso tamanho aqui é 26. E o nosso programa era isso, era basicamente fazer isso aqui e ver o quão rápido a gente conseguiria melhorar o nosso programa, o nosso design. Olhando aqui pro tempo, a diferença está no check. O nosso check ainda está muito ruim. O check do que a equipe fez está 47 vezes mais rápido. Mas mesmo assim, vamos ver se nosso programa tá legal. Vou dar um style 50. Não é no spatter, desculpa, é no dictionary.c. Vamos corrigir aqui. Teve aqui, teve aqui, só esses dois. Teve aqui no str case com p. Dá um style 50 de novo, beleza.
Tá bonito. Agora a gente vai rodar um check. Depois que eu rodar o check, eu vou voltar aqui pra poder mostrar como eu pesquisei uma função hash, que é até o que eles recomendam no curso, pra gente pesquisar. Pra ver se a gente consegue achar uma forma mais eficiente, mais eficaz. Deixa eu pegar aqui meu... E aí, vocês conseguiram fazer isso daí? Conseguiram chegar até aqui? Vocês falaram que conseguiram enviar, né? Só deu problema no, na limpeza de memória. Com a minha explicação aqui da limpeza da memória, do unload, vocês conseguiram entender mais ou menos? Aliás, a minha dica em relação a isso aqui é olhar também a explicação do Dave, né? Que é o professor. As explicações dele são mil vezes melhores que as minhas. O cara é muito bom. E ver a hora que ele tá digitando esse código aqui, ver o que ele tá explicando. Ó, nosso programa tá bom, tá funcionando, passou em tudo. Só falta agora a gente melhorar a nossa performance. Até porque, vamos fazer aqui a da Bíblia, né? Vamos fazer a da Bíblia. Eu vou mostrar aqui a da Bíblia pra vocês verem como é que fica. Acho que a Bíblia é um dos arquivos maiores que tem aqui nos textos. É Bible, Bible.txt. Pra Bíblia já pesou bem mais, né? Olha lá, tá rodando até agora. Bem pesado, olha lá, até agora. Nem eu sabia que ele ia levar todo esse tempo. E depois que eu rodar esse aqui da Bíblia, eu quero rodar também com... Ah, rodou. Agora eu vou rodar com o da Steph. Vou chamar de análise Steph, como a gente chamou antes. E agora eu vou comparar. Cadê o diff? Diff Y, análise Steph. O meu carregou mais rápido. Olha a diferença de velocidade. O dele já era um meio segundo, o meu deu 20 segundos. Ou seja, ainda tá muito ruim, né? E aí, o que eu procurei aqui no Google? Eu botei simple hash functions. E achei esse Stack Overflow aqui. Vocês como programadores aí estão entrando na área, vão ver que esse daqui vai ser um dos melhores amigos de vocês. Na área de pesquisar, ver soluções e tal. E quando tem uma resposta boa igual essa aqui, ó, esse cara aqui vai explicando pra caramba de hash e tudo mais. Ele fala que todos esses hashes aqui, ó, DJB2, STBM e tal, são hashes simples, mas não são os ideais. Ele fala que ele sugere o lookup 3. Eu consegui chegar numa coisa bem próxima do da Steph usando o DJB2. Eu copiei essa implementação aqui, joguei no nosso programa em C, dentro da função em hash, e cheguei a um número bem próximo. Eu tentei o STBM, não ficou legal. Tentei o Adler 2, eu nem tentei, pra ser sincero. Importei o lookup tree. O lookup tree é todo esse código feio aqui, ó. E o lookup tree não ficou rápido também. Eu não consegui achar o número que ficasse rápido. Então, eu me satisfiz com o DJB2. E vamos implementar aqui junto pra vocês verem. Esse código aqui tá num negócio bem genérico, mas pode ser utilizado para ser. Vamos ver como é que vai ficar aí a diferença no nosso programa. Ele começa com esse hash address 5381. E aí ele faz um for, ele passa letra a letra. E é por isso que o tempo do load aumenta um pouquinho quando a gente implementa o hash function. Conjo 26 buckets, blá blá blá.
Eu não me importo em gerar todos os 97 buckets. Eu só preciso de 26 buckets. Faço uma matemática pra pegar o resto da divisão por 26 e jogo naquele bucket. E aí não importa o número, vai sempre estar num bucketzinho certo. Entendeu? Bom, continuando aqui, eu vou fazer um int igual a zero. Ele tá chamando de counter, mas eu posso chamar, a gente pode chamar de int igual a zero. A gente passa pela letra aí. Enquanto ela for diferente do final da string, né? A gente faz i mais mais. Ou seja, esse aqui a gente só está inicializando. A gente faz o init desse algoritmo chamado DJB2. Esse aqui a gente faz é... calcula letra a letra. E a gente joga nesse hash address. Na verdade, eu vou chamar esse hash address de hash... número. Hash num. E aí eu pego esse hashNum e faço esse cálculo jogando 5 bits para a esquerda. Acho que não precisa nem entender isso aqui muito a fundo. Sinceramente, nem sou muito profundo nisso aqui. Eu consigo parar para atender, ler, eu consigo entender o que está acontecendo aqui. Mexendo em operação de bits, né, dentro desse inteiro, né, que é só o inteiro, vocês sabem, né, são 4 bytes, então são lá os números, 1 e 0, ele tá jogando 5 pra esquerda pra fazer algum cálculo. E assim que o algoritmo foi definido, por algum motivo, a gente só tá seguindo. E aí ele pega isso aqui, joga pra 5, adiciona o hash num, e depois ele adiciona o número da letra. Word i. Só que quando a gente adicionar aqui o word i, só prestar atenção pra gente jogar pro too lower, né, porque as letras podem ser maiúscula e minúscula. Então isso aqui garante pra gente que o nosso hash vai ser sempre a mesma coisa. E aqui, a gente vai fazer a mesma ideia do dividir por n, que é o número de bucks que a gente tem. A gente vai pegar esse hash num. Esse hash num pode ser um número aleatório aí que ele faz nesse cálculo aqui. E esse percentual n faz a divisão, né, pelo resto, igual a gente fez ali quando a gente errou ali dos buckets, para poder garantir que está dentro do número de buckets que a gente tem. Então, eu escolhi o número de buckets arbitrário aqui, eu iniciei o número de buckets para esse algoritmo como 1000, ao invés de 26, para ver, né, como ficaria a performance. Então, vamos ver aqui como é que vai ficar. Vou dar um make aqui. Vamos rodar a análise. Ah, já não deu 20 segundos, né? Já melhorou pra caramba. Vou fazer a análise. Olha lá, agora reduziu pra 1 segundo, 1,5. De 20 segundos pra 1,5, né? Olha a melhoria que deu esse hash function aqui. Sem nem entender a fundo. Claro, eu poderia ter bugado aqui pelo DJB2, entender esse cálculo aqui, que é o que eu recomendo, né, para vocês que estão vendo, é uma oportunidade boa de ver isso. E melhorou pra caramba aqui. E o que eu reparei? Eu comecei a brincar com os números de buckets para ver onde eu chegava. Eu usei 5381, que coincide com esse número aqui, só por um teste, e a performance estava boa, estava ok. Outro ponto de observação aqui é que no exercício aqui ele tá falando que não, a gente não precisa se preocupar com o tamanho da memória. O bucket, o tamanho de listas que a gente tem aqui vai afetar o tamanho da memória do nosso programa. E no enunciado do nosso exercício está falando que não é para a gente se preocupar com memória, a gente só está se preocupando com velocidade. Então eu fiquei brincando com esse número de bucket aqui, ó, melhorou um pouquinho mais. E percebi que quando a gente aumenta o bucket, os resultados foram aumentando. Olha o quão perto eu estou agora do resultado da Steph, usando esse algoritmo e aumentando um pouquinho o bucket. E eu decidi aumentar o bucket para 100 mil. Eu fui aumentando de 5 em 5, 10 em 10, até chegar no 100 mil. Depois eu voltei para 1 milhão para tentar assim, um valor absurdo. Só que eu achei que o valor de 100 mil deu um valor muito bom. Eu não precisei mais... 100 mil comparado com 1 milhão não tinha muita diferença.
Porque eu acho que também a busca do Bucks talvez seja menos otimizada depois, alguma coisa nesse sentido. Deixa eu ver. Ao invés de fazer isso aqui, ó, vou dar o tail. O tail é um comando que ele retorna o final de um arquivo. Bem parecido. Tail análise. Olha lá, 0.54. Chegamos na mesma coisa que a Steph. Olha lá, igualzinho a Steph, ó. Coincidência, porque eu não tinha conseguido chegar ontem. Eu cheguei um pouquinho mais rápido. Vou rodar de novo, ó. Continua dando 54, 0,50. Ah, desculpa, eu vi o arquivo errado. Análise. Ó, mais rápido, 52. Deu 0,3 para carregar. 48 para fazer o check. 0,1 para descarregar. E é isso. Esse foi esse da semana. A gente já enviou. Aqui eu só brinquei um pouquinho mais com memória. Desculpa, com um algoritmo. Com hash function, né? Função de hash. E era isso. Última aula de estudo de dados. Aqui a gente conseguiu ver como uma lista encadeada funciona, como funciona um hash table, que a gente usa aí todo dia, basicamente, trabalhando com Java, Python, JavaScript e tudo mais. Agora vocês sabem o que está acontecendo por trás. E com isso, a gente acaba a nossa trajetória aqui com o nosso track aqui do curso com a base, né? Aqui era a última aula em si. Na aula 6 a gente vê Python, na aula 7 a gente vê SQL, e na aula 8, que na verdade não é essa daqui, a gente vai fazer o que eles fizeram no Spring, que é web. Aula 6 é Python, aula 7 é SQL, aula 8 é HTML, CSS, JavaScript. Depois a gente vê um pouquinho de web programming, deve dar um conceito aí de arquitetura, e a gente vai mandar o nosso projeto para pegar nosso certificado. E aí, o que que vocês acharam? Eu achei isso bem mais divertido que os outros, bem mais tranquilo de analisar também. Olhando aí os comandos que eu usei, esses. Podem ter visto aí como eu usei o comando tail ou tal para analisar, legal para vocês verem a setinha também para salvar o texto. Enfim. E é isso. Se ninguém tiver nada para acrescentar, eu acho que eu vou encerrar a aula por aí. Exercício muito legal de ser feito. E a gente parte para a próxima semana. Eu vou ficar mais uns minutinhos ali no nosso Discord, como eu sempre fico. E se vocês quiserem. Você fez o teste de memória. Não, posso fazer aqui. Você quer ver o Valgrind? Sabe por que eu não fiz o teste de memória? Porque. Se você vê o check 50. Ah, deixa eu voltar aqui. Onde é que tá? Onde é que tá? É isso aqui. O check 50, o gigante, o último passo dele, ele roda o Valgrind. Olha aqui o que ele fala. Note que o check 50 também vai verificar por vazamentos de memória, memory leaks. Por isso que eu não me preocupei em ficar rodando o Valgrind por mim mesmo, porque o check deles, o teste deles, vai fazer isso. E como a gente deu tudo verdinho, significa que eu não tive nenhum problema de memória. Sacou? Então não me preocupei em rodar isso, mas posso rodar aqui se você quer ver alguma mensagem específica do Valgrind. Posso rodar aqui. Olha lá. O último checkzinho que eles fazem, a última carinha feliz, olha lá, o programa está livre de erros de memória. Ele roda isso pra gente, saca? Por isso que eu não me preocupei em Pode ser que ele me deu erro, né? E eu papei mosca, mas. Mas eu não me preocupei com isso porque o CS50 verifica pra mim, então.
Olha lá, Error Summary, zero erros. Oito megas de bytes alocados, aqui tá dizendo. Eu faço 143 allocs, ou seja, 143. Putz, gigante, foi mal, cara. Acho que o Nightbot bloqueou aí, cara. Como que eu faço pra te desbloquear? Putz, eu não sei porque que o Nightbot faz isso. Olha lá, o Valgrind tá tudo bonitinho. Fiz 143.096 allocs, que é o número de palavras do dicionário. E fiz 143.096 freeze, ou seja, eu aloquei e desaloquei, tá tudo certinho. Valeu, Dudu. E pegando as três primeiras letras, ô gigante. Ficou legal? Como é que ficou aí? Deu um hash legal? Deu uma velocidade. Valeu aí, Dudu. Depois a gente configura o Nightbot direitinho. Boa ideia. O check 0.05. Em qual arquivo você usou 0.05? Porque eu pergunto isso porque depende do tamanho do arquivo. Foi na Bíblia? Se foi na Bíblia, o teu tá muito bom, cara. Porque o meu e o da Steph aqui na Bíblia tá dando 0.5, não 0.05. Eu não testei as três primeiras letras. Vou fazer um teste aqui, a gente vai fazer um teste bem rapidinho. Pode vir aqui, ó. Pode jogar to lower. Problema de eu fazer isso aqui é que eu não sei se a palavra tem. Se bem que se tiver, não. Se tiver, vai estar zerado, né? Se bem que pode ter memória suja, né? To lower. Foi assim que você fez? Se quiser, manda o teu código aqui. E eu. Posso copiar. Pode retornar isso aqui, meu bucket é o tamanho suficiente. CD é um bucket de 17 mil. Rodar a Bíblia aí, vamos ver o que vai acontecer. Pra mim deu 7 segundos usando esse hash aqui. Não sei se tá igual ao teu, mas deu 7 segundos aqui. Usando o tloher das três primeiras letras. O negócio que eu não tô fazendo aqui é verificando, né? Se. Na verdade, eu posso jogar aqui, ó. Tloher. É, 1.93, ainda pode ser melhorado, então. Eu tinha feito um forzinho aqui, né? Bem melhor. Fiquei na preguiça e fiz três ifs.
Mas assim, o seu N tá com 17 mil, não precisa, né? Porque se você usou as três primeiras letras pra gerar o resto, você usou a soma ou você fez alguma multiplicação? Porque uma letra pode ir, sei lá, de 97 mais 26, ele pode ir até 116 por aí, 130, vai, 130. 130 vezes 45... Ele pode chegar até 5.850, você não precisa ter 17 mil. Nunca vai chegar lá. A não ser que você multiplicou. Se você multiplicou, pode chegar. Ah, beleza, entendi. Você multiplicou o primeiro vezes o segundo vezes o terceiro? É, eu vi que também procurando por hash function, CS50 speller, tinha algumas respostas de gente fazendo com potência 2, não sei o quê. Você fez ao cubo, né? Pelo que eu entendi. Então sim, tem algumas formas aí de serem feitas. Eu achei que o DJB2 chegou no da Steph, eu fiquei feliz. O teu deu mais de um segundo aí pro... Então deu mais de um segundo aí pro coisa estar tá um pouquinho pior que o DJB2, mas talvez você pode fazer um tuning aí, a gente chama de tuning, né, quando você tá mexendo em algumas variáveis para verificar qual que é o melhor. Você pode fazer um tuning aí no tamanho do seu bucket para ver se melhora. Mas era isso, galera. Eu encontro com vocês ali no Discord, vamos trocar uma ideia um pouquinho. E até a próxima aula agora, bem mais leve. A gente viu coisa pra caramba aqui de low level, linkagem de lista, memória, malloc, free, blá blá blá. Cara, isso é muito, muito low level, mas é muito legal pra gente entender o que tá passando no computador. E a prática de fazer, sei lá, fazer um monte de for, fazer um monte de loop, fazer um monte de if, verificação e tal. Tudo isso prepara a gente, a nossa lógica, de uma forma que... Quando a gente começar a ver web e tal, vai ser muito mais fácil, porque você já sabe fazer um loop, já sabe fazer if, já sabe fazer tudo. Basta agora você conectar as ferramentas e pegar a prática, né? A gente vai ver Python, um banco de dados que é bem legal mesmo. Que é o que tá por trás, né, de um site, banco de dados de produto, enfim. A gente vai ver tudo isso aí. Mas é isso, galera. Vou deixando vocês aqui e a gente se fala lá no Discord. Até a próxima aula, até semana que vem. Um abraço aí pra todo mundo e vejo vocês lá na comunidade CPT. Abraço aí, galera.